E aí pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar vocês como denunciar número de WhatsApp falso com perfil fake e que está usando a sua foto para aplicar golpes. Vários usuários do WhatsApp têm relatado um novo tipo de fraude na plataforma. Trata-se da criação de um perfil fake com a foto de um usuário, porém o número de telefone é diferente. E através dessa nova conta ele conversa com os amigos, familiares, na tentativa de conseguir o máximo de informações e até mesmo pedir dinheiro ou Pix. E o primeiro passo é fazer alguns procedimentos direto no WhatsApp. Vou abrir o meu aqui e mostrar o que fazer. Aqui no topo vai clicar nas três bolinhas, configurações, privacidade, foto do perfil. Quem pode ver minha foto do perfil? Vai deixar apenas meus contatos, pois se deixar como todos, o golpista vai salvar novamente a sua foto. Vai alterar também a aba Meu Status. Quem pode ver minhas atualizações? Vai deixar também meus contatos. E agora você vai criar uma lista de transmissão para avisar qual número está utilizando a sua foto e se passando por você, e também solicitando para que todo mundo faça uma denúncia. Para isso você vai lá no topo, nas três bolinhas, nova transmissão, e nesta tela vai adicionar todas as pessoas do seu WhatsApp ou as mais importantes que têm mais contato com você. Para isso é só selecionar. Finalizou, vai clicar aqui embaixo no ícone em verde. E aqui você vai digitar a mensagem e solicitando para que todos façam a denúncia também. Digitou, é só enviar. O próximo procedimento é abrir a sua caixa de e-mail e no destinatário vai digitar suporte@whatsapp.com. No assunto você vai digitar perfil falso no WhatsApp. E na descrição do seu e-mail vai preencher todos estes dados abaixo. Eu vou deixar na descrição do vídeo caso você queira copiar e colar no seu e-mail, ok? Nome completo do magistrado, do servidor ou do familiar envolvido no golpe, você vai dar um enter e digitar logo abaixo. Depois vai digitar a data do ocorrido, número do celular que enviou as mensagens, ou seja, o número do golpista, número do celular que recebeu as mensagens, tira um print através do WhatsApp das mensagens recebidas e anexe aqui. E caso alguém tenha feito um Pix ou um depósito, é necessário também informar o número da conta logo abaixo. Então fez tudo isso, vai enviar. Esta mensagem será retornada no prazo de até 48 horas. Vamos ao terceiro e último procedimento, que é muito importante: fazer um boletim de ocorrência. Para isso você vai acessar um link que eu vou deixar na descrição. É um link direto para uma postagem do canal Dicas Online Grátis. Vou descer um pouco a barra de rolagem. Aqui você vai encontrar uma lista de delegacias eletrônicas de cada estado do Brasil. Se por exemplo você está no Acre, vai clicar aqui. Se está em Alagoas, vai clicar aqui. Como eu estou no estado de São Paulo, vou selecionar esta primeira aqui. Lembrando que este serviço é gratuito e para dar seguimento vai clicar em comunicar ocorrência. Vai selecionar a opção fraude. Temos duas opções: foi cometida pela internet ou cometida por contato telefônico. Eu acredito que o WhatsApp se enquadre na segunda. Aqui vai digitar a data do fato. Vai digitar também o horário. O fato aconteceu numa estação da CPTM ou metrô? Não. Aqui você vai digitar o endereço. Digitou, vai clicar aqui na aba de pesquisa. Repare que os campos serão preenchidos automaticamente e é só clicar em avançar. Nesta tela você vai digitar todos os seus dados, como nome completo, gênero, data de nascimento, nome da mãe e por aí vai. Preencheu, vai clicar em avançar. Nesta tela vai digitar o seu endereço residencial, e caso tenha o endereço comercial,
E agora vai preencher com o nome das pessoas envolvidas. É necessário preencher com o máximo de informações que você sabe. No meu caso, a única informação que tenho é o número de WhatsApp. Vou digitar lá embaixo. Tipo de pessoa, vou colocar como suspeito. E no contato, o número de celular do perfil fake. Caso você tenha o endereço da pessoa, vai digitar aqui. Como eu não tenho, apenas o número de celular, vou pular clicando em avançar. Agora você vai descrever a ocorrência, o que aconteceu. Alguém está utilizando um número de celular com a minha foto entrando em contato com pessoas próximas, se passando por mim através do número. Aqui você digita o número que está utilizando a conta fake e vai clicar em avançar. Nesta tela você vai confirmar se tudo foi digitado corretamente. Se sim, vai clicar em avançar. E agora você vai selecionar uma das avaliações abaixo e descrever resumidamente o motivo da nota. Digitou, vai clicar em avançar. Prontinho, agora você tem o número de protocolo que está aqui. Deixe salvo em um local seguro e você receberá também um e-mail com o número do mesmo. Ele será necessário para que você consulte a situação do seu boletim de ocorrência. E você pode também salvar o protocolo em PDF clicando aqui. Já salvou, provavelmente está na sua pasta Downloads. Situação aguardando análise. Então é necessário aguardar. E o vídeo de hoje foi esse, mas caso tenha ficado alguma dúvida, pode deixar a sua mensagem que eu respondo a todos. Se curtiu, deixe o seu like, inscreva-se no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau. Lembrando que temos o site dicasonlinegrátis.com.br. Todo o conteúdo fica lá armazenado, é só acessar. E se você gosta do conteúdo do canal e deseja ajudar, é só clicar aqui embaixo em Seja Membro. E se ficou alguma dúvida do vídeo, pode deixar aqui abaixo o seu comentário que eu respondo a todos. Se curtiu, deixa o seu like, inscreva-se no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau.